Oi, lá, boa tarde, tudo bem? Começando aqui, ó, programa Aguinaldo dos Santos, Som da Terra Brasil, aqui pela sua TV Sinec. Hoje, dia 3 de dezembro de 2020. Tá aí, galera, ó, é o último mês deste ano, né? Mas graças a Deus, nós estamos aqui, somos vitoriosos, né? Graças de tudo por tudo, né? E eu aqui feliz da vida. Bem, gente, alguns minutos atrasado aí por motivo, né? A distância e eu, infelizmente, acabei atrasando um pouquinho, mas estou feliz da vida aqui com vocês. Este é o programa Aguinaldo dos Santos. Está aqui, ó. É o maior prazer de estar aqui, presente com todos vocês aí, tá bom? Aqui pela sua TV Sinec. Eu já vou começar por aqui, ó, já agradecendo aí, ó, todos os internautas e vou já enviar um recadão aí, ó, um alurzão aí para o Zadão Ulisses. Alô, Ulisses! Tá aqui, cara, o Aguinaldo dos Santos falando aí desta loja que você tem, de tudo quanto é tipo de materiais, portões, grades, madeiras, portas de madeiras em geral. Também faz serviços de demolições em geral aí, né? Terraplanagem. O Zadão do Ulisses, Rua Gino, número 151, tá bom? E o telefone para contato é o 961678866. Você liga e confirma lá os preços, os materiais que você precisar para a tua casa, reforma e tudo mais. Ulisses Materiais Usados, usadão, tá aí, grande Ademilson, um abração aí para você, tá bom, Ademilson? Em São Paulo, Vila Formosa. Falou, gente! E nós temos também aí, ó, Loja da Sandra, que seria na Rua Planeta, né? E da Rua Planeta, que é a Loja da Sandra, seria materiais novos, né? Seria portas, vitrôs de alumínio, janelas de alumínio, tudo que você precisar, de areia, pedra ensacadas lá, né? Itens pequenos, chamados de miudez, conexões, tal, tudo para tua casa, tá bom? Gabinetes, tal, e tudo mais. A Loja da Sandra fica na Rua Planeta, Vila Formosa, tá bom, gente? O telefone, bom, no caso, Rua Planeta 880, eu já falei, Vila Formosa, né? O telefone é 2024-29-16, Loja da Sandra, Rua Planeta 843, Vila Formosa, São Paulo, Brasil. Alô, Sandra. Alô, Val. Alô, Micaela. Alô, Emanuelzinho. Um abração aí do Aguinaldo dos Santos. Tá bom, gente? Nós temos mais um recadinho. Só mais um minutinho que já vou falar aqui. Selene Joias. Opa, Piatã Cred. Alô, Selene. Tá aí, ó, em Piatã, nossa querida Bahia, tá aí. Também a Selene lá seria, no caso, Piatã Cred, né? Selene, empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS. E lá ótimos preços, fácil demais para você fazer negócio com a Selene Joias. Piatã, Bahia, tá bom, gente? E o telefone seria 7734-792262. Temos também o WhatsApp, 75991168-344. Selene Joias, tá bom? Valeu, obrigado, um abraço.
Opa, agora vamos chamar aí, ó, o vídeo do nosso amigo Zé, material de construção, Piatã. Pode vir. Opa, deixa o Aguinaldo dos Santos falar aí, ó, do Piatã Materiais para Construção, né? Tá aí, ó, Piatã e esquadrilhas em alumínio, portas e serralheria. Alô, Zé, tá aí, valeu. Avenida Miguel Badra, 924-926. Falou, gente. Piatã, materiais para construção. Valeu. Opa, e agora está aqui presente o nosso amigo Michel, voz, violão e talento imenso. Está aqui, pode cantar, Michel. Ando devagar, porque já tive pressa, e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe eu só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente, como um velho boiadeiro levando a boiada. Eu vou tocando os dias pela longa estrada, eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder fluir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega e o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Opa, cantou bonito demais, Michel, um talento bacana. Vamos pedir para você cantar mais uma música, pode ser? Claro, com certeza. Opa, fique à vontade. Canta uma moda minha e do meu irmão, se chama o Matuto. Prontinho, siga em frente. É uma moda que fala do homem do campo. Vamos lá. Legal.
Bem cedinho, madruga com a lua, a casinha branca vem na imensidão. Nos braços a companheira viola, no fogão a lenha requenta o pão. Soprando berrante, tocando o gado, com destreza vou preparando o chão. O bom e velho carro de boi faz o arado, a semente germina e brota do chão. Na varanda seresta um cartão de visitas, no horizonte o sol deixando saudades. À tardezinha, família toda reunida, a lua no céu, uma linda obra de arte. A hora é sagrada, descansa embaixo a sombra do pé de café. Na marmita, carne, legume, salada, sobremesa, laranja colhida do pé. As boas-vindas talhadas na porteira, o endereço onde mora o meu coração. Na estrada o vento levanta a poeira, mata burro, a cerca faz um mourão. Na varanda seresta um cartão de visitas, o sol deixando saudades. À tardezinha, a família toda reunida, a lua no céu, uma linda obra de arte. Na varanda seresta um cartão de visitas, horizonte o sol deixando saudades. À tardezinha, a família toda reunida, a lua no céu, uma linda obra de arte. Legal demais, Michel. Música linda. Esta música você falou que é tua e do teu irmão, é isso? Bem, bem legal, bem colocada mesmo. Parabéns. Obrigado, aí para você. Sucessos para vocês, tá bom? Nossa. Belezinha, então. Agora eu vou chamar aqui o vídeo do Daniel. Por favor, pode vir. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai e mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande,
na encosta de um espigão. Um cercado pra par tapeceiro e ao lado um grande mangueirão. No quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam, um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho eu pegava, debulhava e jogava no chão, num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, 4 juntas de bois de primeira, 4 cangas, 16 cansis, encostados no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compra pra semana inteira. O papai ia gritando com os bois, eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado, precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu ao meu lado. A lavoura virou colonião e acabou-se o meu reino encantado. Hoje ali só existem 3 coisas e o tempo ainda não deu fim: a tapera velha desabada e a figueira cenando pra mim. E por último marcou saudade de um tempo bom que já se foi, esquecido embaixo da figueira, nosso velho carro de boi. Opa, tá aí, gente, música bacana com o cantor Daniel, tá aí, bacana mesmo. Bom, deixa o Aguinaldo dos Santos dar um recadinho aqui da Demolidora Conceição. Este é o site da Demolidora, www.demolidoraconseição.com.br. Alô, Alex, Demolidora Conceição. E o telefone de lá é 29169063. É legal. Serviços e qualidades. É Demolidora Conceição. Vou repetir aqui o site. É www.demolidoraconceição.com.br. Alô, Alex. Isso aqui é região Vila Formosa e o telefone é 29169063. Alex, um abração aí para você aí, tá bom? E toda a galera Demolidora Conceição. Pronto, valeu, obrigado. Um abraço. Michel, deixa eu fazer algumas perguntas para você. O que te despertou para moda assim bacanas, violão, voz legal, voz suave que você tem, que deixa a gente feliz demais com esse teu talento? Bom, boa noite a todos aqui da TV Sineca. Obrigado pela oportunidade, Aguinaldo. Muito obrigado. Um programa maravilhoso. Estamos aí. Para mim é uma honra. Na verdade, eu venho de uma família de violeiro. Meu pai era violeiro, ele cantou muito na noite com um trio que se chamava Trio Seresteiro, no interior de São Paulo.
fez muita rádio, cantou com muito artista. E depois casou com a minha mãe, eles cantavam junto, né, os dois juntos, e ganharam muitos prêmios juntos. Né? Uhum. E a gente já seguiu essa linha, eu e meus 2 irmãos, somos em 3, e viemos seguindo essa linha. Hoje, na nossa família, não os temos mais em casa, né, os 2 faleceram, mas deixaram esse legado de canção, que a canção ela faz bem para a alma, faz bem para a vida, né? Isso, exatamente. Já vem de berço, então, com esse carinho imenso e alegrando o nosso Brasilzão, é isso mesmo, né, Michel? Com certeza. E você falou aí das composições feitas por você com o teu irmão, e uma destas que você cantou aí, cara, é muito bonita. Parabéns aí para você, para o teu irmão. Música linda, linda mesmo. Obrigado, quem tem a memória melhor para compor, você ou o teu irmão? Ele tem uma memória muito boa. Ele é um cara que você dá o tema para ele, ele faz uma música em 10 minutos para você. Você só dá o tema que você quer que ele escreve, né? Uhum. Então, assim, hoje ele tem mais de 300 canções, porque ele parou de escrever. Entendi. Mas ele não toca, né? Então ele escreve e eu ponho melodia, mas assim, a gente faz uma parceria, né? Você sabia que alguém que compõe, por exemplo, que não toca nenhum tipo de instrumento, a memória é melhor para fazer a música, para compor? Com certeza. Ele é um grande poeta. Uhum. Com certeza. Então, pronto. É de berço que você já falou, do teu pai e tua mãe, né? Sim, então, sim. Vocês aí, claro, né? Uma família, tudo ao rumo da música sertaneja, né? Rumo do sucesso. Isso. E isso é uma grande importância, muito bom para o nosso Brasilzão, para toda a família brasileira, né? E o Aguinaldo dos Santos feliz aqui com esta entrevista aqui contigo, você cantando e encantando aí o nosso Brasilzão, né? E por falar em cantar e encantar, canta mais uma música para nós aí, o que você quiser cantar aí, tá Legal. bom? Vamos fazer um Chitão de Chororó aqui, é uma música bem antiga aí que eu acho que muita gente vai lembrar. Prontinho, fica à vontade, tá bom? Valeu. Se ligar o rádio por acaso e de repente ouvir a minha voz, não mude de estação, escute o coração de quem te ama. Eu tenho tanta coisa pra dizer e gostaria que chegasse até você. Por isso é que eu te peço, por favor, não desligue o rádio. Eu vou lembrar a música que um dia você ouviu pela primeira vez em minha companhia, falando de amor e ilusão. Falando de amor, de ilusão, desculpa. E quero te dizer que te preciso e continuo sendo aquele amigo que quer estar contigo, mesmo sendo assim, em forma de canção. Não desligue o rádio, escute a minha voz. Eu ando tão sozinho e não consigo me esquecer. Eu e você já fomos nós. Não desligue o rádio, escute essa canção. É a única maneira que achei para chegar até seu coração. Eu quero te falar da minha vida com essa voz que sai do coração, dizer que a sua ausência aumenta e alimenta o meu sofrer. E só agora nessa melodia encontrei uma maneira de dizer que todos os meus dias perdi muito de mim sem ter você. Não desligue o rádio, escute a minha voz.
consigo esquecer. Eu e você já fomos nós. Não desligue o rádio, escute essa canção. É a única maneira que achei para chegar até seu coração. Não desligue o rádio, não desligue não. Eu ando tão sozinho e não consigo me esquecer. Eu e você já fomos nós. Não desligue o rádio, não desligue não. Opa, bacana demais, Michel. Parabéns aí para você, cara. Não, isso é normal. Isso acontece ao vivo e em cores, você sabe que é sempre assim, né? Bom, deixa o Aguinaldo dos Santos enviar um alurzão, né, para a galera lá em Rio do Pires, Bahia. Oi, alô, tia Nelson. Alô, tia Nenzinha. Alô aí para o Valtim, Zezé, Adenade, Lucélia. Enfim, são famílias aí do Aguinaldo dos Santos, lá em Rio do Pires, Bahia. Tá bom, tio Nelson? Um abração aí para o senhor. Tia Nezinha aí, um abração. Zezé, Adicélio, Adenarde, enfim, toda a família tio Nelson, Rio do Pires, Bahia. Um abração aí do Aguinaldo dos Santos, aqui pela sua TV Sinec. Esse é o programa Som da Terra Brasil, tá bom? Ele é todas as quintas-feiras, às 16 horas, tá bom, gente? Opa, deixa aí o Aguinaldo também enviar um alurzão para toda a família Oliveira, lá no Paraná. Alô, Eunice, alô, Helena, alô, Daiane, alô, família aí do Paraná. Um abração, tá bom, galera? Enfim, é toda a família Oliveira, beleza? Um abração aí para todos. Alô, João de Tilmiro, alô, Zé de Tilmiro, alô aí, ó, para toda a família Tilmiro, né? Zé, João, tal. Eu no costume de sempre, né? Um alô, portanto, até aqui diante das câmeras, um alôzão para toda a galera, tá bom? E nós temos os grupos, aí, ó, vai um abração do Aguinaldo dos Santos, aqui exclusivaço da sua TV Sinec, é o programa Som da Terra Brasil, para o Grupo Terrinha. Alô, Sorró, alô aí, Fernando Henrique, alô para todo mundo aí, Grupo Terrinha, alô aí, Serralheria Central Eldino, né? E para toda a galera aí que trabalham com serralheria aqui em São Paulo, um abração do Aguinaldo dos Santos aí. Falou, gente, nós temos o grupo, os primos, alô, Maurício Oliveira, alô, Edinaldo, alô, Erisvaldo, alô, Martoni Oliveira, enfim, é para todo mundo. Aí, somando tudo nesses grupos aí, dá quase, sei lá, 500, 600 pessoas. Quero ver, lembrar o nome de todo mundo. Mas falando, os grupos já estão cientes que um forte abraço aí, individualmente, para cada um aí. Beleza, gente? Temos também aí o grupo Amigos de Inúbia, alô, Lino Demolidora Furacão, alô, Dailton dos Santos, alô, Madison Branco, um abraço para todo mundo aí, ó. Não é para ficar ninguém de fora aí do abraço do Aguinaldo dos Santos, tá bom, gente? Esse é o programa Som da Terra Brasil, TV Sinec Web, e um carinho imenso aí por todos vocês aí, tá bom, galera? Valeu mesmo. Deixa o Aguinaldo dos Santos enviar um abração aí, ó, para toda a minha família, né? Começando aí pela minha mãe. Oi, mãe, a minha bênção para a senhora, Laurinda Santos de Oliveira, né? É a nossa rainha, a nossa fada, tá bom, mãe? Um beijo aqui, ó, do fundo do meu coração e para a senhora, para todas as minhas irmãs aí na Bahia, né? Para todos os meus irmãos
aqui em São Paulo, irmãs também na Bahia, aqui em São Paulo. Alô, Clóvis, um abração para você, cara. Alô, Itamar, alô, família Moreno, um abração aí para todos vocês aí, tá bom, gente? Aí na Bahia, aqui em São Paulo, enfim, é o Brasilzão inteiro curtindo a TV Sinec, programa Som da Terra Brasil, aqui com o Aguinaldo dos Santos. É um prazer, tá bom? Valeu, um abraço. Deixa eu falar aqui mais um pouco com o Michel. Michel, para encerrar, aqui você quer cantar mais uma música? Fica à vontade aí, é contigo. Vamos cantar mais uma. Fica à vontade. O espaço é teu. Como é bonito estender-se no verão, as cortinas do sertão, na varanda das manhãs, deixar entrar pedaços de madrugada, e sobre a colcha azulada dorme calma a lua irmã. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, a embalar milhões de ninhos. A relva esconde as florzinhas orvalhadas, quase sempre abandonadas nas encostas dos caminhos. A Juriti, madrugadeira da floresta, com seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. O sol vermelho se esquenta e aparece, o vergel todo agradece pelos ninhos que abrigou. Botões de ouro se desprendem de seus galhos, são as gotas de orvalho de uma noite que passou. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, a embalar milhões de ninhos. A relva esconde as florzinhas orvalhadas, quase sempre abandonadas nas encostas dos caminhos. A Juriti, madrugadeira da floresta, com seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. Opa, legal, Michel, valeu, parabéns, cara, obrigado aí, canta muito bem, canta, realmente faz a música ficar bacana demais, mas tudo bem. Agora eu vou chamar aí um clipe do Milionário e José Rico, por favor. Quem disse que esqueci, se tudo por aqui
ainda está igual. Eu fiquei assim vadio e tão manhoso, feito gato no tapete preguiçoso, esperando o leite quente que você tão sorridente acostumou tão mal. Quem disse que esqueci, se ainda não morri e vivo a esperar por você. Ninguém me faz amor do jeito que eu aceito. Eu fico feito gato esperando ele. Apago a luz e não consigo adormecer. Pode apostar que eu não te esqueci. Pode esquecer o outro alguém aqui. Eu já tentei, me abri e fechei, porque foi tudo em vão. Eu não consigo convencer meu coração. Pode apostar que eu não te esqueci. Pode esquecer o outro alguém aqui. Eu já tentei, me abri e fechei, porque foi tudo em vão. Eu não consigo convencer meu coração. Quem disse que esqueci, se ainda não morri e vivo a esperar por você. Ninguém me faz amor do jeito que eu aceito. Eu fico feito gato esperando ele. Apago a luz e não consigo adormecer. Pode apostar que eu não te esqueci. Pode esquecer o outro alguém aqui. Eu já tentei, me abri e fechei, porque foi tudo em vão. Eu não consigo convencer meu coração. Pode apostar que eu não te esqueci. Pode esquecer o outro alguém aqui. Eu já tentei, me abri e fechei, porque foi tudo em vão. Eu não consigo convencer. Meu coração. Opa, legal demais. Esse é o saudoso Zé Rico, né? Mas tá aí, cantam muito bem, Victor e Léo, pai, a galera toda, né? Então temos aqui também mais uma pessoa que canta muito. É com você, Michel. Fique à vontade. Vou cantar uma música que se chama Amor Verdadeiro, né? Música para os pais, tá? A música eu fiz para os meus pais e dedico a todos os pais do Brasil e do mundo aí. Opa, legal, pode mandar. Pai, é difícil falar de você. Tanta coisa eu queria escrever, mas faltam palavras. Você é o chão da minha estrada, seus olhos iluminam meu caminho. Juro a Deus, te dou a minha vida se preciso. Mãe, joia rara, coisa tão divina. Você é o sol da minha vida, me aqueça em teus braços. Deus me deu um presente que é você, diamante com um brilho sem fim. Movo o céu, a terra e o mar pra estar junto a ti. O amor verdadeiro não se acha na esquina, não se compra por nenhum dinheiro. Ter vocês ao meu lado me fez tão feliz por inteiro. Eu sou
o amor verdadeiro. Não precisam palavras, um gesto diz o pensamento. Aprendi com vocês que o amor se começa por dentro. É sim. O amor verdadeiro não se acha na esquina, não se compra por nenhum dinheiro. Ter vocês ao meu lado me fez tão feliz por inteiro. Eu sou o amor verdadeiro. Não precisam palavras, um gesto diz o pensamento. Aprendi com vocês que o amor se começa por dentro. É sim. O amor verdadeiro se arrasta no tempo, não perde a identidade. Olhando vocês enxerguei o amor de verdade. Opa, que música linda, bacana demais, Michel. Parabéns aí para você. Tá bom bem, Michel. Eu peço, por favor, passe os teus contatos aí para show. Pode. Meu contato é 011 9 80 23 33 15. Falar com Suzana. Gostaria mesmo de agradecer a oportunidade de estar aqui, tá? Opa. A oportunidade que o Edson entrou em contato comigo, o Emerson, perdão, o Jim Emerson, e mandar um abraço para todo mundo, para minha família, meus irmãos, está todo mundo ligado lá na Vila Fátima, Guarulhos, de onde eu sou, minha cidade. Muito obrigado pela oportunidade, uma ótima noite para todos. Prontinho, tá aí, a gente que agradece a você e um abração para todo mundo aí, tá bom, gente? E por falar em Emerson, deixa eu enviar um alurzão aí para o Emerson Band, o Ed Cavaleiro, Gabriel Andrade. Oi, Emerson Band, um abração aí para você, tá bom? Luciana Guimarães, tem também o Beto Melo. Ô, galera bacana. Nós temos também aí o nosso amigo Verde. Alô, Verde, um abração aí para você, tá bom? Você é uma estrela, você brilha aqui juntamente com toda a galera aqui, TV Cinec, tá bom? Beleza, então. Deixa o Aguinaldo dos Santos dar um recadinho aqui, rapidinho, aqui para a empresa Stone. Opa, é um novo jeito de fazer do seu jeito. A maquininha com taxas mais baixa do mercado. Alô, Lucas. Lucas é o representante aí desta empresa, tá bom? E o telefone do Lucas é o 94028 5915. Você entra em contato aí com o Lucas e você vai ter a chance e oportunidades de fazer bons negócios. É a Stone, a maquininha com taxas mais barato do mercado. Tá aí, então, falou Lucas Cardoso. Um abraço, valeu. Então tá aí, gente, o programa Aguinaldo dos Santos está chegando ao seu finalzinho, todas as quintas-feiras, às 16 horas, o nome do programa é Som da Terra Brasil, aqui pela sua TV Cinec, e estarei de volta dia 10, semana que vem. Valeu, galera, um abração aí para todo mundo. Alô, Inúbia, alô, São Paulo. Alô, Brasil! Valeu, gente! Tchau! Obrigado!